Então, a Semana Nacional de Trânsito ela foi instituída exatamente pela necessidade de se trabalhar o individual. Cada pessoa é responsável pelo trânsito que tem. Então, o tema desse ano é um tema que chama essa responsabilidade individual, que é no trânsito, sua responsabilidade salva vidas. Logo, se cada um fizer a sua parte, com certeza a gente terá um trânsito realmente mais seguro, o trânsito que a gente tanto trabalha para se ter, que é com relação à mudança de comportamento. Toda a campanha ela é voltada para essa mudança de comportamento, porque o que a gente vê é um caos total, do vale tudo, da falta de gentileza, da falta de responsabilidade realmente no trânsito. Então, chamar essa chamada da semana é exatamente para as pessoas refletirem sobre suas ações no trânsito. O mês de setembro é um mês que já parece com o trânsito a nível de Brasil. Sim, com certeza. Só para você ter ideia, no mês de setembro a gente comemora o dia do agente de trânsito, que é o dia 25, o dia 16, que é o dia do caminhoneiro, o dia 27, que é um dia que foi voltado agora para o mototáxi, porque na nossa região o número de mototáxis cresce muito, na pandemia eles aumentaram bastante, não só o mototáxi, como também o motoboy. Vale falar sobre isso porque o número de motoboys nos municípios, na capital, cresceu bastante para entrega de alimentos, vários tipos de entrega. E esse motoboy ele não estava muito preparado para esse trânsito. Então a gente está fazendo uma campanha voltada exclusivamente para o motoboy, para que ele entenda que ele faz parte, que ele é responsável também por esse trânsito. Porque a empresa, quando chama um motoboy, ela dá um prazo, ele tem metas. Então termina que acontece muitos acidentes por conta da pressa. Ele não quer perder um minuto e às vezes perde a vida por esse um minuto. Então muita atenção, o mais importante de tudo é a vida. Então a campanha é voltada exatamente para a preservação da vida. Essa questão, o dia 16, que é dia do caminhoneiro, vai haver alguma programação para se comemorar essa data? Sim, vamos sim. O DETRAN está encabeçando uma campanha para o caminhoneiro, para o dia do caminhoneiro, junto com a PRF e outros órgãos do Sistema Nacional de Trânsito, voltado exclusivamente para esse caminhoneiro, onde ele vai ter a oportunidade não só da gente trabalhar a questão de educação para o trânsito, mas também cuidar da saúde. Vai ter aferição de pressão, teste de glicemia, vamos ter a segunda dose da vacina do Covid para quem está na estrada e não teve tempo de tomar a segunda dose, a primeira também se aparecer alguém. Vai ser um dia bem movimentado onde o principal ator é o caminhoneiro. Tá? E a preocupação da gente é exatamente com a saúde e com a mudança de comportamento desse caminhoneiro, falando para ele dicas de segurança, como ele trafegar com segurança e principalmente pensando no outro. Que mensagem você deixa para a moçada, não só para quem dirige, mas para quem também anda de bicicleta, para quem anda de moto e para quem anda a pé? Que mensagem você deixaria para comemorar essa Semana Nacional do Trânsito? Olha, o trânsito é de todos. Quando a gente trabalha uma temática que diz somos todos pedestres, então hoje eu sou pedestre, amanhã eu sou condutor, amanhã eu sou passageiro. O trânsito é de todos. Se o trânsito é de todos, a responsabilidade também é de todos. Ela é coletiva. Então se cada um fizer a sua parte, tiver respeito pelo outro, com certeza a gente já estará no caminho certo e salvando muitas vidas. Respeito é a minha mensagem de hoje.